Cruz. É uma coisa entre nós. É? Tá chico. Cristalina como cloro.
igreja que tanto faz pelo nosso bem-estar. Não vos masturbem. Agora não. Chato. Acabaram de editar novamente a Era do Butre. Um disco que tem 20 anos. E vamos a isso. Quem conhece a Era do Butre? No final destes 4 minutos e meio, todos irão conhecer. Bem-aja! Tudo por